Уражай! Gramas de depois mais uma batata, uma coisa qualquer. Não, é um, dá quase um quilo. É. Ora pá, isso é duas de cada vez. Saiu uns sacos de homem que era bom. Ah, eita cacete ali, essa é bem grande, essa. Uma muito grande, essa. Este é grande, ali como... Ganhar e eu sou, mas eles também fazem mal, os gajos pedem duas vezes o cupo e às vezes. É. Caralho. É, mas o que é? Essa metal. Oh caraca, olha o maçã que vai à calinha dele. Caraca. Fazer um pouco de tarde. Já vou, eu. Estou longe daqui de fora. Olha lá! O craque já não mora em São Mateus. Da grandinha, Tony. Dá para fazer uma plate, duas plates. Atinge a liga, mas a outra não parei de olhar para aqui. Tire! Ah, estou sem uma, onde é que estás para aqui a braço para isto? Não! É duas, Antônio, é duas! É uma só, é duas, eu acho que é duas, mano. É duas. Embora uma. Mas eu acho que era duas. É. Isso é para fazer um teatro com esparguete. Isso é para fazer um teatro com esparguete. Essas tainhas, tu vais ver fazer a volta dessas tainhas. E a cunhada já está à espera para passar fogo. Ah! Como é que é?
Tira-te só os de para fora! E se fosse aquela que ela soltou logo por cima de cá, dizia-se que não tem para ela respirar! Não tem para ela respirar dessa vez! Isso que é isso, meuzinho! Não é, ela não tem. Vamos! Está casa, cuida!